A gente está ao vivo aqui da redação do Povo Online, trazendo as últimas informações desse massacre que aconteceu na Escola Estadual Raul Brasil, em Suzano, região metropolitana de São Paulo. Ao meu lado, Wanderson Trindade, a gente vai atualizar você sobre as últimas informações, sobre todas as informações também recolhidas desde amanhã desta quarta-feira. Tudo bom, Wanderson? Boa tarde, Valber, tudo ótimo. Boa tarde, seguidores. É isso aí. A gente começa fazendo a recapitulação aí do que aconteceu, né? A partir do primeiro momento, como se deu esse massacre, hein, Wanderson? Então, novamente, boa tarde. A polícia de São Paulo ainda está investigando como a motivação do crime, como que o crime se deu, mas aparentemente ele já foi planejado, na verdade. O massacre aconteceu por dois homens, que no caso foi o Guilherme Talci Monteiro, de 17 anos, e de Luiz Henrique de Castro, de 25. Os dois alugaram um carro de modelo Onix branco e foram até um lava-rápido, que fica ali próximo da cidade, da escola, aliás, de Suzano. Lá nesse lava-rápido, eles atiraram no dono, que inclusive é tio do Guilherme. Depois eles partiram até a escola, onde a gente tem um vídeo, inclusive, mostrando a chegada deles. A gente vai mostrar? A gente tem aí as imagens da chegada. Já todos os armamentos, né, que eles levaram, inclusive explosivos, né, segundo eles, né, também segundo informações que a gente apurou, e coquetéis Molotov. Além disso, um calibre 38, uma arma calibre 38 e uma arma medieval chamada de besta, que é um arco e flecha, não é isso? Isso. Eles tiveram uma entrada certamente facilitada, pois, segundo a Secretaria de Educação de São Paulo, os dois eram ex-alunos da escola. Por isso, até mesmo, eles foram bem recebidos pela própria coordenadora da instituição. Aí a gente observa, né, um deles saindo do carro, preparando aí o material que eles vão usar nesse massacre no dia de hoje, uma tragédia que deixa todos nós tristes, né? Inclusive vários estudantes que estão prestando solidariedade aí nas redes sociais. A gente observa a ação e tranquilidade desses assassinos que a gente mostra aí nas imagens para você que está ligado na página do Povo Online. Esse é o exato momento que eles chegam, né, até a escola, eles reparam como é que tá, o primeiro entra, certo? A gente observa aí, inclusive, segundo informações de vítimas, né, de testemunhas que estavam no local, eles estavam com máscaras, não é isso, Wanderson? Isso. Com máscaras, e aí já vinham com explosivos, enfim, a polícia encontrou vários. A gente acompanha o vídeo. Esse é o exato momento, repito, para você que está chegando aí na nossa live no Twitter, a gente está ao vivo no Twitter, para os seguidores do Povo Online, mostrando esse massacre no dia de hoje. Eles, antes de chegarem aí, na verdade, meu querido Wanderson, eles assassinaram Jorge Antônio Moraes, que era um comerciante, né, que foi morto antes da entrada dos assassinos na escola. Ele é tio do Guilherme, o mais novo, de 17 anos, um dos assassinos. Então eles pegaram, inclusive daqui a pouco a gente vai receber aí uma imagem, né, dos alunos já saindo. Ó, aí na imagem você já vê um funcionário, algumas pessoas que estavam na escola, alunos, correndo já em retirada aí nessas imagens. Essas imagens são fortíssimas, a gente até fica um pouco emocionado comentando, né, falando um pouco sobre essa tragédia no dia de hoje. Mas, Wanderson, a gente tem mais informações, né? É uma escola que é referência naquela região. Tinha um centro de línguas estrangeiras, inclusive hoje tinha aula, né? A gente vê relatos, a gente tá aqui até se arrepiando um pouco, contando um pouquinho pra vocês, que uma jovem ligou pra mãe dizendo que tava tendo muitos tiros e aí a mãe dela falou apenas que ela ficasse em um canto seguro e ela ficou na sala, né, de uma das heroínas, porque a gente tem várias heroínas aí no dia de hoje, que é a cozinheira que deixou 50 alunos entrarem na cozinha para escondê-los, né, dessa tragédia, e também uma professora que fechou, né, trancou a sala para que os assassinos não tivessem entrada nela. Isso, é interessante, Valber, que assim que os alunos entraram, a primeira vítima foi a coordenadora da instituição. Você tem o nome dela aí?
A coordenadora da instituição, então sim, a Marilena Ferreira Vieira, coordenadora pedagógica. Pronto, ela foi a segunda vítima de todo esse massacre, contando desde o comerciante, e a primeira da escola a morrer. Após ela ter falecido, foi uma outra funcionária que foi alvejada a tiros, e depois alunos foram surpreendidos pela dupla. De acordo com o secretário da Segurança de São Paulo, o general... General João Camilo, ele informou que os tiros foram aleatórios, foram feitos de maneira aleatória contra os alunos. Ou seja, ismo, né? Chegando e atirando. O momento da ação deles foi por volta de 9h30 da manhã, que foi o horário do intervalo dos alunos. Vários deles estavam no pátio, numa quadra esportiva, onde eles se alimentavam e tudo. Desses jovens, alguns ficaram escondidos em salas, outros na cozinha, como você informou, escondidos pela merendeira. De acordo com o secretário de Segurança Pública, após os homens atirarem nas crianças, eles avistaram policiais da Força Tática e a partir daí eles cometeram suicídio. Há relatos de policiais que um deles teria atirado no comparsa e logo em seguida em si próprio. No entanto, ainda há a expectativa do exame de balística para saber exatamente como que aconteceu o suicídio dos dois. A gente vai pedir para o Robério mostrar as armas, né, que foram utilizadas aí nesse massacre. Aí, portanto, a gente tem uma mala, né, exatamente ali com um possível artefato explosivo. Outro a gente tem ali, precisamente, já... um deles, né, cai ao chão já morto, mas só a imagem ali que não seja, né, aquela questão de sensacionalismo, né, pra gente não mostrar isso também pros nossos seguidores. A gente também tem a questão aqui dos coquetéis Molotov, a gente tá aqui vendo logo embaixo, e ao lado a arma medieval, que praticamente a gente pode dizer, né, meu querido Wanderson, que uma arma de fogo ela mata mais rápido. E aí essa arma, ela causa uma dor até a pessoa chegar a óbito, que é muito ruim, né? Tudo isso, claro, todas as formas de morte são ruins, mas isso aí, a gente vê também imagens do Guilherme. Minutos atrás ele postou essa foto no Facebook, é reprodução Facebook, já com a arma do crime, calibre 38. É um crime. E a gente mostra também a imagem do outro, pedi pro Robério, nosso assistente aqui de técnica, mostrar também o outro, que apenas a gente tem imagem só do RG, né, dele. Esse daí é o Luiz. Luiz Henrique, de 25 anos. Fica muito nítido, Valber, que é um crime que foi planejado e que traz requintes de crueldade. Existem vários relatos sobre esse caso, né? Inclusive, um dos médicos que atenderam as vítimas relatou que uma das vítimas, uma menina no caso, chegou ao hospital com um machado preso ao ombro. Ele contou ao G1 essa história, esse relato, que foi bem sucedida toda a operação, toda a cirurgia com a vítima, que foi retirado demorando mais ou menos uma hora para que toda a operação fosse realizada. Mas ele contou com um semblante visivelmente assim triste pelo caso, visivelmente abalado com a situação. Há relatos também de pais de alunos que conseguiram entrar em contato com os seus filhos que estavam na escola. Tem um caso de uma família específica, não vou ter agora o nome, mas que o filho deles, no caso, conseguiu pular o muro da escola, que tem em torno de 3 metros, e na queda ele acabou fraturando o tornozelo. Ele contou aos pais que, muito tristemente inclusive, que ficou abalado, obviamente, com a situação e ficou ainda mais triste ao ver alguns de seus colegas não terem conseguido também pular, não terem conseguido sair da instituição. É isso aí. Vamos pedir pro Robério, nosso querido Robério, colocar novamente as imagens do momento da chegada dos assassinos. A gente tem aí imagens, né, que foram, claro, estão repercutindo nas redes sociais. E também a gente tem aqui alguns números para ressaltar. 23 vítimas foram socorridas, não é isso? Foram socorridas. E 8 morreram, além dos 2, né, jovens que tiraram suas próprias vidas após esse massacre. A gente tem aqui 5 adolescentes, né, que morreram. 2 funcionárias,
que morreram também, e o tio de um deles, né, que é o tio do Guilherme. E aí, na sequência, para aumentar esse número, os dois cometeram suicídio. Até o momento, não se sabe o que motivou os dois jovens a fazer esse massacre, né, a fazer praticar esse crime. Inclusive, a mãe de Guilherme, né, foi entrevistada pela Bandeirantes, TV Band, e ela disse que não sabe o motivo do crime. Né? Agora há pouco teve essa entrevista. A gente também tem aqui alguns números para mostrar para vocês em relação a esse massacre, né? 6 pessoas chegaram a óbito na própria escola, né? 2 morreram no hospital, né? Que foram encaminhadas e aí morreram, né, no hospital. É, a gente tem aqui 23 vítimas socorridas, né? A gente tem esse número aqui bastante grande, né? É, que é comparado até com um atentado, né, que acontece em outras regiões do mundo, né? Sim. Na Europa, enfim. A gente tem também aqui que, segundo a Secretaria de Educação, 1.600 alunos são matriculados nesta escola, que é referência, repito, volto a repetir, é referência, né, lá nessa região em Suzano, 50 quilômetros da capital paulista. A gente também tem aqui outras informações que o ataque ocorreu por volta das 9h30 da manhã, não é isso? Eles usaram, os assassinos usaram um calibre 38, uma arma calibre 38 e uma besta, arma medieval com flechas. O governador João Dória esteve no local, na verdade está no local, né, para poder fazer o reconhecimento, ajudar da melhor forma possível os familiares das vítimas e as próprias vítimas. A gente também tem um relato aqui, na verdade o que dizem aí o governo federal, né, o vice-presidente Mourão disse que os jovens estão muito viciados em videogames violentos. Já o presidente Jair Bolsonaro, né, prestou condolências aos familiares das vítimas no Twitter. Claro. Outra informação que a gente chega para a gente completar aqui é que o prefeito de Suzano vai decretar 2 dias de luto aí por conta desse massacre que aconteceu na manhã, né, de hoje. De acordo com o presidente Jair Bolsonaro, na verdade ele classificou todo esse ataque em Suzano como uma covardia sem tamanho. Além dele, o ministro da Educação, Ricardo Vélez Rodrigues, ele estará ainda hoje na cidade de Suzano também para prestar maiores ajudas a toda a polícia, a todas as famílias também que sofreram com esse ataque. A escola está completamente bloqueada, a gente inclusive tem imagens, se o Roberto puder colocar aí na tela para vocês. A tela aí, né, essas fotos da Agência Brasil, a gente tem informações diretamente aqui sendo atualizadas, né, meu querido Wanderson? Uhum. E nesse momento a escola está bloqueada pelo um forte esquema, né, de policiais. E inclusive a gente vê aí na imagem uma van funerária, né, já que para retirar os corpos aí foram necessários também vans aí do IML, enfim, os corpos já foram retirados, foram levados para o IML, a prefeitura, né, também disse que vai emprestar o ginásio para que tenha, né, um atendimento, né? Inclusive um grupo foi montado, né? A prefeitura Suzana montou um grupo para atender os parentes, funcionários e escolas de alunos, mas também para que tenha um velório coletivo. Então por isso que o ginásio aí vai ser emprestado. Mas a gente tem também, pois não? É que o ministro da Justiça e Segurança Pública, o ex-juiz federal Sérgio Moro, também colocou à disposição do governador João Dória toda a disposição da pasta, na verdade. Ele disse que estaria à disposição para tentar prestar ajudas também neste caso. A informação que chega aqui pra gente, os mortos são Marilena Ferreira Vieira, coordenadora pedagógica, Eliana Regina de Oliveira Xavier, agente de organização escolar, ou seja, essas duas eram funcionárias da escola. Tem também aqui o Pablo Henrique Rodrigues, aluno, Cleiton Antônio Ribeiro, também aluno, Caio Oliveira, aluno, Samuel Silva de Oliveira, também aluno, Douglas Murilo, também aluno, e o José Antônio de Moraes, comerciante, que é o tio do Guilherme, um dos atiradores, né, lá em Suzano. Além claro, dos próprios atiradores que também se suicidaram durante a ação. São 10 mortos aí já confirmados pela polícia. A gente também tem aqui os 9 feridos, né, o nome dos 9 feridos. Letícia Melo Nunes, Samuel Silva,
Beatriz Gonçalves, Anderson Brito, Murilo Gomes, Jennifer Silva, Leonardo Vinícius, Adna Bezerra e Guilherme Ramos. Esses são os feridos, essas são as informações que a gente tem até o momento, Vanessa. Eu acho que é isso, Valber. Pronto. Qualquer informação a gente atualiza você no nosso portal, povo.com.br. Amanhã, edição especial com essa tragédia também, trazendo aí no jornal O Povo. Inclusive, a gente tem a nossa repórter, Isabel Costa, na cena, né, no local, para acompanhar as últimas informações e trazer coisas exclusivas para a gente. Então, é isso. A gente tem aqui toda... A gente pode voltar a qualquer momento ao vivo com alguma atualização e a gente volta às 19 horas, no Últimas do Dia, né, um programa Últimas do Dia e também as últimas informações do nosso Instagram, O Povo Online. Até lá e até daqui a pouco. Tchau, tchau.